Você gosta da franquia Transformers? Se sim ou se não, desculpa, não é grosseria, mas isso não importa. Mas a gente acredita que você já ficou com vontade de ter um daqueles carros transformistas em sua garagem, não é mesmo? É um desejo universal, meu amigo, não se preocupa, eu morro de vontade também. E, acredite, pode ser realizado, hein? Algumas empresas pelo mundo se engajaram a fim de montar um carro que, além de automóvel, é um robô. E, por incrível que pareça, conseguiram. Então, pare de ficar babando agora mesmo e conheça agora 5 carros Transformers que existem na vida real. Eu sou o Guilherme Marques e seja muito bem-vindo aqui ao canal Fatos Desconhecidos. Número 5, Paul V. Nem só de armas e guerra viverá os Transformers. Em um futuro bem próximo, teremos carros híbridos em nossas concessionárias. Pode não ser um carro robô, mas pode vir a ser um carro helicóptero. Essa é a proposta do Paul V, um carro holandês que também pode voar. E faz muito bem nesses dois campos. Pode chegar a 160 km em terra e a 180 no ar. Isso de velocidade, claro. E, abastecido, pode fazer 500 km de distância sem pousar. Seu preço não é nada barato, né? Como você já pode imaginar. Mas não há nada parecido no mundo em escala comercial. Ele custa quase 2 milhões de reais. Se você tivesse essa bagatela, pagaria? Número 4, Ram Rider. Quando uma empresa publicitária e uma operadora de celulares se unem, qual é o resultado? Se você disse um carro que se modifica para se adaptar ao trânsito, está completamente certo. Eu aposto que você acertou esse palpite aí, né? O Ram Rider é o resultado disso. Apesar de não se transformar num robô daquele da franquia, ele vem a ser bem útil, principalmente no trânsito caótico que pegamos todos os dias em nossas metrópoles, principalmente naquele horário de pico. Com um sistema de suspensão maluco, o carro consegue elevar a sua carcaça. Isso mesmo, o carro consegue se levantar a tal ponto que é possível passar por cima de outros sem o tocar. Apenas com um botão, o carro se levanta e segue o seu fluxo como se nada tivesse acontecido. Mas tudo com a supervisão de câmeras acopladas em seu assoalho. Número 3, BMW Letrons. Por si só, o BMW constrói carros realmente invejáveis, sempre dotados de muita tecnologia, potência e conforto, né? Mas uma empresa da Turquia de nome LetVision levou um modelo da marca a um ponto nunca atingido antes. Transformou a belezura em um robô. Mesmo não conseguindo andar, o robô é bem imponente. Ele mexe a cabeça, olha ao redor e movimenta certas partes do seu corpo metálico. Mas, enquanto carro, a movimentação é garantida e você pode dirigir ele normalmente. Enquanto robô, você terá um joystick para controlá-lo. Número 2, Kia Mohav. Toda feira de automóvel é um evento à parte. Carros com conceitos bem tecnológicos, máquinas com motores impensáveis e muito, mas muito carro bonito mesmo. É uma belezura. A montadora sul-coreana decidiu fazer um pouco diferente. Com uma de suas peruas, a Mohav, ela promoveu um show à parte. Durante uma apresentação aqui no Brasil, o carro estava lá bem tranquilo sendo observado e de uma hora para outra as coisas ficaram diferentes. A Mohav iniciava a sua transformação jamais vista. Em questão de segundos, o carro antes em exposição se tornava um gigantesco robô de 4 rodas. E claro, né, a plateia que assistia foi a loucura. Eu pergunto pra você, qual seria a sua reação nessa posição? Número 1, J.D. Wright. Como imaginável, o carro que alcançou a maior proximidade de Bumblebee e Optimus Prime vem lá do Japão. O gosto do país por tecnologia é bem visível, né? E os resultados sempre são muito bons de se acompanhar. Nesse caso, o Carango Azul foi criado após uma parceria de sucesso entre uma empresa que presta serviços na área de robótica e uma que fabrica brinquedos de parques de diversões.
Ele, em forma de robô, alcança 4 metros de altura. E, para não deixar a desejar em nenhum sentido, anda das duas maneiras. Em formato de carro, normal, faz 30 km por hora. Já como o personagem dos filmes, faz 5. Nada mal, né? Para o primeiro protótipo realmente funcional, né? Realmente incrível o ponto que a tecnologia chegou, não é mesmo? Só torcemos para que esses grandalhões não se revoltem contra a gente. Não virem lá os Decepticons. Mas conta pra gente aqui embaixo nos comentários. Qual desses você ficou com mais vontade de ter ou de conhecer? Ou prefere aqueles dos Transformers mesmo? Eu acho que um Bumblebee seria bem bacana, né? Deixa tudo aqui embaixo nos comentários, clica no like e se inscreva no canal, tá bom? Grande abraço pra você e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!